Isso tem que ser testado em algum momento, né? Essa força dele aí dessa pessoa que ele vai apoiar tem que ser testado em algum momento para que a gente possa saber se vai ter ou não vai ter chance de brigar com o atual, né? Atual presidente nas eleições de 2026. Dino nega a CPI do 8 de janeiro, acesso a imagens de câmeras do Ministério, será que eu entendi direito isso daí? Mas não tem como negar, né? Se foi pedido, não tem, até onde eu sei, essa possibilidade aí ela não existe, né? Se foi requerido, é por isso que é, <laughs> que é a CPMI, né? Ela quebra qualquer, quebra tudo, não tem, até onde eu sei, posso estar sendo leigo aqui, leviano. Mas até onde eu sei, não existe esse negócio de, ó, CPI foi requerido uma coisa e a pessoa fala, não, não vou e nem vou dar o acesso. Até onde mim sabe, isso aí não existe, tem que dar o acesso. E se... Só se eu estiver entendendo algo errado, né? só se eu estiver interpretando que eu estou lendo aqui errado. E se não quer é, dar o acesso, é porque tem caroço nesse ângulo, né gente?